Alô, Rodrigo, tá na escuta? Alô, alô. Agora sim, vamos começar. Olá, pessoal. Boa tarde no Acre, boa noite, nos estados, né, mais a leste da federação. Estamos aqui iniciando a nossa web palestra de hoje, com um tema muito importante para a gente que atua na atenção primária, né, que é o rastreamento, cuidados preventivos na APS. E estamos hoje fazendo a primeira sessão de um projeto que a gente está chamando de Web Estágio. A gente tem alguns estagiários, que trabalham com a gente no Núcleo Telesaúde Acre. E hoje a gente está estreando esse projeto, que é a organização de web palestras feitas pelos estagiários do núcleo, né? E hoje a gente está recebendo aqui o Dr. Tiago Trindade, que é professor médico de família e comunidade, amigo, professor da Universidade de Potiguar, e também da Federal de Rio Grande do Norte, se eu não me engano. Ele pode se apresentar melhor depois. E essa web palestra de hoje foi organizada pela nossa estagiária Andrea Lima, que é
estudante interna da Universidade Potiguar, é aluna do Dr. Tiago Trindade, então convidou e articulou com ele essa web palestra. Dizer também que Tiago foi presidente da Sociedade Brasileira de Medicina de Família e Comunidade, então é uma pessoa que milita, né, na área da medicina de família, e é um orgulho para a gente, uma honra estar recebendo ele aqui no Núcleo Telesaúde Acre, né, para nos brindar com esse tema, com essa web palestra de hoje. Então, Tiago, a palavra é sua e vamos, boa web palestra, e a gente se encontra no final para as perguntas. Tá ótimo, excelente. Obrigado, Rodrigo, pela apresentação, né? Eu também estou muito feliz de estar participando dessa atividade aqui pelo Telesaúde do Acre. Agradeço mesmo de coração o convite, né? Tanto feito, né, por você e com toda a articulação aí da Andrea. E acabamos definindo esse tema, né, como um dos temas que a gente atua na atenção primária, faz parte da nossa demanda, né? Diariamente nós nos colocamos esse desafio de prestar cuidados preventivos, fazer escolhas de métodos de rastreamento, né? Na maior parte das consultas no nosso dia a dia da prática clínica da atenção primária. E a ideia dessa conversa de hoje é a gente poder olhar de fato, né, o que temos de evidências em termos de cuidados preventivos e de rastreamento, para que a gente faça da melhor forma, né, sem estar desperdiçando recursos do sistema, sem estar colocando os pacientes em risco, e por outro lado, fazendo com que essas escolhas realmente ajudem nossos pacientes, né, e a população em geral, a ter uma melhor saúde, né, uma menor morbidade e uma prevenção de mortalidade precoce. Essa é a ideia na hora que a gente está pensando neste tema. E quando a gente vai adiante, a gente está essencialmente aí, trazido muito pelo Jeff Rose, né? A gente está fazendo abordagem populacional ou abordagem de população de alto risco, né? Então, a gente tem dois formatos de cuidados preventivos. Aquele mais universal, onde a gente dirige intervenções para a população como um todo, né? Com medidas de promoção de saúde, prevenção de doença do ponto de vista mais de aconselhamento, né? E entra, por exemplo, as medidas relacionadas à melhora de hábitos de vida, né? Atividade física, cessação do tabagismo, uma alimentação saudável que serve para toda a população, né? Versus uma abordagem de alto risco, a identificação de pessoas em situação de alto risco e como a gente pode interferir, né, no curso do desenvolvimento desses fatores de risco do adoecimento. Aparentemente existe um dilema, mas o nosso grande desafio na atenção primária é fazer as duas coisas simultaneamente da maior potência possível, né? Para isso a gente tem uma equipe profissional que vai, né, compartilhar tarefas e papéis nessas duas abordagens, né? Então, esse é um grande desafio. E, por outro lado, para que a gente cumpra com esses dois desafios, é importante a gente ter toda a população cadastrada, acompanhada pelas equipes de saúde da família. Então, todos os estudos que avaliam cuidados preventivos, eles partem do pressuposto que toda a população está em seguimento, está em acompanhamento, está em vigilância, né? Então, não dá para pensar. Então, todas as evidências que a gente vai trazer ao longo da apresentação, ela sempre compara uma intervenção com um grupo controle. Esse grupo controle, ele sempre está em seguimento, né? Então, basicamente, a gente precisa pensar em tudo que a gente vai falar do ponto de vista da evidência, minimamente essa população precisa estar sendo acompanhada por essa equipe de atenção primária, né? E aí na linha de frente, o médico de família, o enfermeiro de família, fazendo esse cuidado junto com a equipe mais abrangente, né? Para que a gente garanta, de fato, aí o que a gente espera na prevenção de doenças por essas três estratégias: manutenção de risco, redução de risco e detecção precoce. Depois, mais à frente, a gente vai discutir se realmente detecção precoce ela é prevenção, mas de que tipo de prevenção? Da doença em si ou da mortalidade.
Antes da gente definir métodos de rastreio ou cuidados preventivos, é bom a gente lembrar rapidamente do processo natural da doença, né, descrito aí por Levy e Clark ainda na década de 70, onde a gente tem para vários tipos de adoecimento uma fase pré-patogênica, uma fase patogênica. Nessa fase patogênica, você tem um período ainda assintomático ou subclínico, onde entra a maior parte dos rastreios, né? Ou seja, você rastrear uma população é detectar precocemente doenças ou fatores de risco em fase assintomática. Então, é importante a gente compreender esse processo da história natural da doença para entender em que fase do processo está. E aí, o próprio Levy Clark, ele propõe medidas de prevenção, níveis de prevenção, de acordo com essas fases, né? Então, a gente tem a prevenção primária, onde você vai intervir preventivamente antes do desenvolvimento do fator de risco e da doença, né? Através de medidas de promoção e proteção específica, né? Uma promoção, de maneira geral, vai entrar naquelas características, por exemplo, dos hábitos saudáveis. A proteção específica vai entrar em proteções determinadas, por exemplo, pelas imunizações, né? Então, é um outro exemplo bem claro de prevenção primária e proteção específica. A prevenção secundária, né, na descrição de Levy Clark, ela já é o quê? Uma detecção precoce de problemas e uma prevenção das complicações desses problemas, né? A prevenção do dano relacionado à doença. Então, eu estou identificando, por exemplo, eu vou rastrear pacientes que tenham possivelmente hipertensão e diabetes para detectar precocemente e intervir para que eles não compliquem, né? Não tenham novos eventos. Isso aí seria uma prevenção secundária. E a terciária já seria um momento onde você tem já o dano estabelecido, né? E você precisa reabilitar para ganhar funcionalidade e melhora de qualidade de vida. Um exemplo clássico são os pacientes com alguma sequela de AVC, que estão fazendo, né, fisioterapia, reabilitação, ou paciente, por exemplo, que já tem uma doença renal crônica avançada, que entra para o processo de reabilitação também, né, por diálise. Então, as medidas de suporte já na fase do dano são ditas também como prevenção terciária para dar essa qualidade melhor de vida, né, sobrevida, né, e funcionalidade. De toda forma, o modelo de Levy Clark, ele tem suas limitações, né? A gente sabe que ele não atende a todas as fases do processo saúde-doença, e a gente precisa pensar em modelos também que englobem outros tipos de intervenções preventivas. Uma das críticas ao modelo de Levy Clark é que ele propõe muitas intervenções em diferentes etapas, e muitas vezes os próprios serviços de saúde, eles levam a intervenções desnecessárias que podem estar causando também mais danos, ou e esse dano é representado por quê? Por diagnósticos inadequados, que não vai melhorar qualidade de vida, não vai melhorar a sobrevida, ou problemas que nunca iriam dar sintomas, ou não iriam alterar a curva de mortalidade daquelas pessoas, por outro lado, aumenta a ansiedade, aumenta uma cascata de novos procedimentos, aumenta os riscos inerentes a todo esse estresse do processo diagnóstico. Então, a gente precisa pensar em como prevenir dessas intervenções desnecessárias. Então, onde entra um conceito aí trazido pela Organização Mundial de Medicina de Família, da UOMCA, né, pelo um dos seus autores principais, o Marc Jamulli, que é a prevenção quaternária, né? O campo dos cuidados paliativos, né? Existe um outro autor que fala em prevenção quaternária no ponto de vista de cuidados paliativos. Mas aqui na nossa apresentação específica, a gente vai estar citando o conceito de prevenção quaternária muito mais do conceito do médico de família Marc Jamulli, o conceito da prevenção de intervenções desnecessárias, né, nos pacientes que estão em risco de ser ofertado às mesmas. Então, esses são os dois autores, né? Então, é um dos conceitos importantes. E em cuidados preventivos, quando a gente está discutindo rastreamento, a prevenção quaternária, ela se coloca muito fortemente na escolha, né, exatamente de que pacientes vão se beneficiar de que intervenções.
Toda vida que eu utilizo uma intervenção que não tem suporte de evidência para ela, né, a gente vai estar colocando esse paciente em risco. Então, como em tudo em medicina, em cuidados preventivos também a gente tem que balancear riscos e benefícios, né? Então, quando esse paciente ele é indicado em um determinado rastreio onde o risco é maior do que o benefício, você está colocando ele dentro de uma situação de uma intervenção desnecessária, onde a gente precisa acionar o mecanismo de quê? De prevenção quaternária. Então, para isso, a gente precisa estudar bastante as evidências para entender quais são os pacientes que se beneficiam de cada uma das intervenções preventivas. Tem um outro dado bem importante, né, com base também em pesquisas já realizadas aí na última década, inclusive com meta-análise e revisões sistemáticas da biblioteca Cochrane, mostrando que essas intervenções preventivas elas devem ser feitas de maneira seletiva e oportunística, né, e não mais de maneira periódica e universal. Ou seja, aqueles ditos check-ups tradicionais que eram feitos periódicos para todo mundo, o mesmo pacote de exames de maneira disseminada, né, ele não mostrou ser superior à prevenção direcionada ao momento oportuno, ou seja, aquele momento que o paciente está em cuidado, né, e de maneira seletiva. Seletiva no sentido de você identificar o paciente, identificar o risco dele, e individualizar o cuidado preventivo para ele. Tá? Então, esse é o nosso desafio enquanto médicos de família, profissionais de atenção primária, é acompanhar toda uma população específica, né, e aí no caso nosso brasileiro de saúde da família, no território definido, a partir dele selecionar os pacientes que vão se beneficiar, né, de condutas preventivas e de rastreio. E a partir disto, individualizar cada um desses rastreios, diferentemente do que era pregado, né, em outros momentos, onde a gente tinha que ofertar esse cuidado através de consultas periódicas e check-ups universais, né? Então a gente deve evitar. E aqui, por exemplo, eu trago associadamente, né, o nosso modelo que a gente utiliza, de nosso paradigma, inclusive, né, na medicina de família, que é o método clínico centrado na pessoa da professora Moira Stuart, da Universidade de Western Ontario, no Canadá, onde ela, na sua última edição do livro, ela propõe esse modelo de quatro componentes, onde no componente 1 eu vou explorar a saúde, a doença e a experiência da doença. Então, quando eu digo explorar a saúde, é exatamente identificar os hábitos de vida daquele paciente, identificar seu histórico pessoal, identificar seu histórico familiar e individualizar a oferta de cuidados preventivos para ele, que vai ser gerador de mais saúde, né? Então, é aqui onde a gente faz, de fato, nesse momento da consulta, a intervenção preventiva, né? Isso deve ser feito periodicamente no sentido oportuno, ou seja, à medida que o paciente vem ao serviço de saúde. Então, um desafio que todos nós temos enquanto profissionais de atenção primária é estar trazendo as pessoas para consultar, né, a partir dos seus próprios riscos. Então, assim, a gente vai a partir do conhecimento que a gente tem daquela pessoa, de uma primeira entrevista, programar com ela qual é a sua necessidade de revisão, de retorno, e aí sim planejado de uma maneira muito específica e direcionada. E aí a gente segue a máxima, né? A prevenção quaternária, ela segue esse princípio hipocrático, né, de primeiro não causar dano. Então esse sempre vai ser o nosso norte no dia a dia dos nossos atendimentos, né? O que eu estou fazendo? Esse meu paciente está se beneficiando dessa intervenção preventiva, ele está em maior risco, ele está em potencial risco de dano, tá? Então essa sempre tem que ser uma pergunta que a gente tem que fazer a cada vez que a gente vai solicitar um exame, a cada vez que a gente vai prescrever uma vacina, a cada vez que a gente vai recomendar determinados hábitos, né? Esses hábitos realmente estão gerando mais saúde, eu estou colocando meu paciente em risco. Então, a gente tem que sempre lembrar do primeiro não causar dano.
também está dentro do conceito, né, na bioética, também da não maleficência, né, dos princípios da bioética. E aí eu chamo a atenção para um contexto de sociedade que a gente vive, tá, que passa a demandar. Então, essa é uma realidade que nós, médicos de família do mundo inteiro, temos pensado sobre essa prevenção quaternária dos cuidados preventivos. E aí a gente tem várias correntes que trabalham com isso no mundo inteiro. Uma delas, um dos movimentos, né, além dos grupos de trabalho de prevenção quaternária da UONCA, da Iberoamérica, da Sociedade Brasileira de Medicina de Família, a gente tem os grupos de Choosing Wisely também, que trabalha também com prevenção quaternária, exatamente para fazer um debate com a sociedade desses riscos, né? E a sociedade ela está incorporada de crenças, incorporada de alguns mitos que fazem com que ela demande, ensinada por nós mesmos, profissionais de saúde ao longo dos anos, que ter melhor saúde é igual a fazer mais exame, é igual a buscar mais prevenção a todo custo. E a gente sabe que não é verdade, né? Então a gente tem que superar essa crença da vida eterna, a gente tem que superar um outro problema que é a medicalização, ou seja, para qualquer situação eu preciso demandar um novo remédio, e isso acontece também em cuidados preventivos, né? Então vocês vejam que a quantidade de gente que toma todo tipo de polivitamínico, isso é um exemplo de uso de medicação inadequada buscando um certo cuidado preventivo. Em tempos em tempos, vem modas indicadas pelos próprios médicos, né? Então, recentemente, assim, se a gente pegar nos últimos anos, tem uma vitamina da moda, que é a vitamina D, né? Então, os médicos começaram a rastrear deficiências de vitamina D, começaram a prescrever vitamina D para pacientes que não precisam. Então, a gente mesmo, às vezes, produz esse tipo de intervenção desnecessária, né? E aí, em cima de tudo isso, a gente tem uma medicina que evoluiu muito do ponto de vista tecnológico, de respostas a tratamentos dos mais variados, e a gente vê uma população insatisfeita com o seu processo de saúde, doença, insatisfeita com a percepção dela da sua saúde. É o que a gente chama de paradoxo. Então, a gente tem que superar esse paradoxo, né? A gente tem que pensar onde atingir um nível de saúde satisfatório para as pessoas, com base na realidade que a gente tem. E também tomar cuidado, porque do ponto de vista comunitário, do ponto de vista populacional, a gente corre um outro risco, já descrito pelo médico de família inglês Julian Tudor Hart, nos anos 70, que é a lei dos cuidados inversos. Ou seja, quando eu começo a fazer intervenções desnecessárias, eu posso está drenando recursos do sistema de saúde de quem, né, esses recursos são drenados de quem mais precisa para quem menos precisa, quando deveria ser o contrário, né? Eu deveria drenar em recursos e intervenção para quem mais precisa. E a gente pode pegar qualquer exemplo que a gente imaginar de intervenções que a gente faz na nossa unidade, mas eu vou citar um para vocês para ficar claro. Como em cuidados preventivos a gente pode gerar a lei dos cuidados inversos? Preventivo do colo de útero, né? Oferta de Papanicolau. Eu estava vendo recentemente as curvas de mortalidade por câncer de colo de útero no Brasil. E aí eu fui olhar regiões. Se vocês pegarem, né, as regiões do Brasil, né, primeiro que a curva no Brasil como um todo ela não tem caído. E se a gente pega a região norte e nordeste, ela está aumentando a curva de mortalidade por câncer de colo de útero. Mas se você olhar a oferta de preventivos do Papanicolau, ele tem se mantido estável com algum crescimento. Ou seja, a gente está fazendo rastreio, mas não está diminuindo mortalidade. O que é possível? Qual é uma das minhas hipóteses centrais? A gente está fazendo mais rastreio em mulheres de risco menor, e não só isso, fazendo de maneira inadequada, não seguindo as recomendações do Ministério. Então, por exemplo, a gente acaba tendo, e a gente vê isso nos nossos serviços de saúde, mulheres, às vezes, que fazem um preventivo, um citopatológico, às vezes, a cada 6 meses, sendo uma mulher de risco habitual. E, às vezes, uma mulher que nunca foi no serviço de saúde, né, nunca fez um preventivo. Então, mulheres de populações rurais, mulheres profissionais do sexo. Então, a gente carece de fazer essa busca ativa das pessoas
de maior risco. Então, a gente acaba aprofundando também em cuidados preventivos a lei dos cuidados inversos. Tá? Então, esse é um cuidado que a gente tem que ter muito grande nessa oferta, né, desses cuidados. Isso vai servir também para imunizações. Lembrem-se de tempos em tempos, quando você tem uma campanha de imunização, ou quando você tem um surto, por exemplo, um surto de sarampo. Quem é que corre primeiro para as unidades de saúde para serem vacinados? Será que realmente é quem mais precisa ou é quem menos precisa? Então, o tempo todo, a gente se depara com esse dilema. Tá? Quando aquela medida de oferta universal, veja, a gente não é questão de negar aquilo para quem realmente precisa. Mas a gente tem que ter a capacidade de identificar quem está em situação de maior risco. Tá? Senão, a gente não consegue reverter essa história. Tá? Só para contextualizar esse exemplo que a gente está vivendo no mundo com a questão do coronavírus, esse é um risco iminente da lei dos cuidados inversos. O sistema de saúde ele se voltar para todos e, ao mesmo tempo, não chegar em quem mais precisa. Né? Quer dizer, quem é que as pessoas estão em maior risco de mortalidade pelo coronavírus? Vão ser as pessoas mais frágeis, né? Os idosos com muita morbidade. Né? Esses deveriam ser a prioridade do sistema. Mas será que o sistema está conseguindo olhar para eles? Né? Então, para dar um exemplo desse contexto nosso atual. Avançando um pouco, eu queria trazer um caso bem ilustrativo para a gente vir para a nossa prática, bem do dia a dia, na unidade de saúde. Né, um tipo de consulta comum, né? Aquele paciente que chega na consulta e você abre a consulta perguntando o que é que poderia ajudá-lo, né, o que é que traz aquele paciente ali, e a pergunta é: não, doutor, eu gostaria de fazer um check-up. E agora? Né? Quer dizer, o que é que a gente vai fazer? E aí eu vou fazer uma crítica a muitos serviços e colegas. Infelizmente, a gente tem que fazer essa autocrítica da atenção primária, que às vezes a gente reproduz um modelo centrado na doença, centrado nos exames, que a gente tanto, né, olha e critica de uma maneira geral do ponto de vista da prática médica. Mas a gente às vezes repete ele na atenção primária. E às vezes uma consulta como essa, onde o paciente, se a gente for traduzir a fala dele, se a gente for utilizar um dos princípios da medicina centrada na pessoa, de compreender qual é a crença desse paciente, o que é que está por trás dessa pergunta, ele está buscando cuidados preventivos por receio de processos de adoecimento. A gente tem que entrar nessa questão. E o que eu vejo é que muitas vezes, especialmente aí, assim, quando eu faço autocrítica, não é culpabilizando nem julgando os colegas, mas é muito mais para a gente refletir sobre o processo e entender. Então, muitas vezes a gente vê, né, estamos lá com uma demanda altíssima de pacientes naquele dia, e às vezes a gente pega uma consulta como essa e reduz um atendimento individualizado e preventivo a simplesmente a uma solicitação de exames gerais. Né? Entre aspas, aqueles exames gerais, muitas vezes sem nenhuma evidência. A gente já, né, vê com uma certa frequência aquelas bioquímicas completas, quando não entra parasitológico e fezes, EAS junto, onde isso num paciente assintomático, jovem, não vai estar tendo nenhum significado do ponto de vista de rastreamento, nem muito menos de cuidados preventivos. Né? Então, o que a gente precisa fazer é individualizar para poder avançar nisso. Se a gente pega um caso hipotético, né, imaginem, seu Joaquim é um paciente de 45 anos, vem à consulta para uma avaliação de rotina. Ele tinha agendado essa consulta, era uma consulta previamente marcada, há 2 semanas, porque ele estava com uma queixa de dor nas costas, recorrente nos últimos meses, mas que no dia da consulta ele já estava melhor. E não tinha outras queixas, do ponto de vista sintomático. Então, era um paciente, de uma maneira geral, um senhor de 45 anos assintomático. E ele aproveita para solicitar o check-up. Diz que faz 5 anos que não consulta, nem faz exames. Esse é o nosso ponto crítico. E agora, o que é que eu vou fazer desta consulta? Tem um paciente que está me demandando cuidados preventivos. Eu vou encerrar uma consulta simplesmente pedindo exames gerais? Não. Né? Então, o que é que eu preciso fazer? Aquilo que todos nós aprendemos desde a faculdade. Né? Fazer uma história para identificar os riscos desse paciente. Então, você avança na história. Esse caso que eu trago é ilustrativo, resumido, é uma resenha, só para a gente refletir junto, né? Está longe de ser uma história
abrangente, mas uma história prática para a gente identificar os riscos do seu Joaquim. Então, a gente vai conversando, identifica que o seu Joaquim é taxista, casado, e ele relata que dentro das suas práticas mantém algumas relações extraconjugais variadas. Ele é tabagista há 20 anos, 20 cigarros dia, usa álcool nos fins de semana, um uso certamente abusivo, 1 litro cada vez de aguardente cada vez que ele utiliza, e além do mais é sedentário. Então a gente já tem um conjunto de fatores para identificar o risco seu Joaquim. Ainda mais a gente identifica que ele, o pai faleceu, né, em infarto aos 65 anos, a mãe está viva, com 70 anos, e é hipertensa. E aí a gente pensa, precisamos examinar esse paciente, né? Nos ensinaram, né, muitos de nós, lá na faculdade de medicina ainda, que temos que fazer o exame físico completo. E a gente precisa, na verdade, incorporar na nossa formação, todos nós, né, seja o estudante de medicina, o residente, ou o médico de família em carreira, a buscar o que é semiologia baseada em evidência. Do ponto de vista de semiologia preventiva, a gente tem poucas medidas que, de fato, vai ajudar a gente no rastreio, tá? Então, a gente deveria focar nessas medidas de rastreio. Às vezes, a gente até faz aquele exame mais abrangente, né, num paciente de primeira vez, ou simplesmente para manter uma prática muito mais voltada para aquele cuidado mais humanizado, né, de trazer o paciente à maca. Então, isso também faz parte, é a parte da arte. Medicina, né? Não é só da ciência. Mas se a gente for olhar especificamente a parte da evidência, o que é que nos diz? O que é que a gente precisa fazer do ponto de vista de exame físico? Um homem de 65, de 45 anos, eu precisaria checar a pressão dele, né? Fazer um rastreio de hipertensão, eu precisaria fazer um rastreio de quê? De obesidade. Então, estou vendo aí IMC, seu Joaquim, estou vendo a cintura, obesidade central. Por outro lado, ele tinha aquelas queixas de dor lombar, eu aproveitei para explorar a dor lombar dele, né? Então, tinha uma dor de distopressão, mas não tinha irritação radicular, também não tinha outras alterações em demais sistemas. Então, você já fez uma anamnese dirigida, buscando individualização do risco, fez um exame físico dirigido para cuidados preventivos e rastreios de hipertensão, de obesidade, né? E vejam, quantos de nós, aí é uma pergunta também de autocrítica, né? Fazemos o IMC e a cintura dos nossos pacientes no dia a dia, né? E aí eu faço essa autorreflexão para mim mesmo, né? Então, isso é também rastreio, rastreio de obesidade, né? Então a gente tem que também incorporar isso na nossa prática. E aí a gente chega no dilema final, que é aquele dilema que o paciente nos trouxe, né? Pedindo por exames, mas será que a consulta preventiva ele também vai se encerrar encerrar na solicitação de exames, ou temos um conjunto de recomendações para fazer? Certamente todos vocês já estão pensando, bom, com essa história, com aquele conjunto de fatores de risco, né, um homem tabagista, né, usuário de álcool, né, sedentário, história familiar de doença cardiovascular, exposição a sexo desprotegida, né, eu já tenho um conjunto de intervenções para fazer, não é verdade? Então, olha como muda quando eu começo a conhecer a pessoa como um todo, quando eu começo a individualizar o risco dela, né? E a minha conduta preventiva, ela amplia-se. Já não é mais exames gerais, inespecíficos, não baseados em evidência. Eu sei o que é que eu vou pedir, eu sei o que é que eu preciso recomendar. Mas vamos voltar um pouco na teoria e depois a gente finaliza o caso do seu Joaquim. Em rastreio, a gente precisa ter muita clareza o que o método de rastreamento ele entra enquanto método baseado em evidência e por que que ele não entra, né? Se a gente pegar, por exemplo, rastreamento de câncer, a gente vai ver que tem poucos cânceres que a gente rastreia com exames. A maior parte a gente não faz rastreamento universal. Então, toda a vida que estou falando em rastreamento, eu estou falando de que população assintomática. É diferente de pessoas sintomáticas, já não é rastreio, é investigação diagnóstica. Mas para rastreio, eu preciso, primeiro, que aquela doença tem determinadas características, né? E que o rastreio vai impactar em quê? Um diagnóstico precoce capaz de alterar a mortalidade daquela pessoa e daquela população.
Então, isso é básico para um método de rastreio ele ser incorporado, né, à prática clínica. O teste também ele precisa ser um teste sensível e específico. Eu não posso ter um teste de rastreio que não tenha sensibilidade, tá? Então, isso é básico para eu incorporar. Então, por isso que para muitas doenças eu não tenho um teste ainda. Talvez no futuro, para algumas, eu vá ter um teste suficientemente bom, que tenha uma boa sensibilidade e uma boa especificidade, né? E por último, para o teste ser incorporado, é importante a característica da população rastreada. Aquele problema ele precisa ter uma alta prevalência. Aquele método precisa ser acessível, tá? E culturalmente aceito. Então, por exemplo, em relação à população rastreada, quando a gente pega vários protocolos de rastreamento no mundo, a gente vai ver que cada país tem o seu protocolo, porque se baseia na prevalência do problema naquele país. Então, por exemplo, a gente tem no Japão tem rastreio para câncer gástrico, que a gente não tem na maior parte do mundo, né? Então, esse é um exemplo, né? Em alguns países, por exemplo, câncer do colo de útero, ele não entra nesse rastreio periódico, né? Por quê? Porque tem uma baixa prevalência. Então, a gente vai ter essa variação conforme a prevalência do problema. A acessibilidade ao exame está disponível, tá? Então, às vezes, a gente tem, por exemplo, no câncer colorretal, o método mais sensível e mais específico seria a colonoscopia. Mas se a gente não tem ela disponível para todos, então por que não usar um que tem uma sensibilidade aproximada, como o sangue oculto nas fezes? Então, para vocês entenderem o critério do método de rastreio. Mas ele tem que obedecer esses três grupamentos de critério, né? Característica da doença, do teste, da população rastreada. Esse é o desafio de rastreio para qualquer doença, seja ela cardiovascular, seja uma doença, né, oncológica, né, e outros métodos de rastreio, até mesmo, né, em segurança do paciente, em saúde mental, enfim. Temos que cuidar com os vieses, então por isso que os estudos de rastreamento ele observa o impacto daquele rastreio ao longo do tempo. Então, um dos vieses que é possível, o viés de tempo de antecipação. Eu não quero só antecipar o tempo que eu identifiquei a doença. Imagina aqui o A para o B, né? O A para o B, eu estou só antecipando em 2 anos o tempo de diagnóstico, só que o paciente ele tem a mortalidade no mesmo tempo. Eu não quero, o método de rastreio ele não deve só antecipar, ele tem que antecipar e ganhar em sobrevida. Tá? Então, os estudos, quando eles comparam com o grupo controle, tem que ganhar em sobrevida. Por isso que todo estudo de rastreamento eu preciso de um grupo controle. Senão, eu caio no risco de ter, né, viés de tempo de antecipação. Um outro tipo de viés comum é o viés de tempo de duração, tá? Então, por quê? Porque os cânceres têm comportamentos diferentes. Você vai ter alguns tipos mais agressivos, menos agressivos, né? Então, um câncer mais agressivo, às vezes o método diagnóstico ele não está captando a tempo de você prevenir mortalidade, né? Já o menos agressivo você consegue captar e ganhar em sobrevida. Então a gente tem que checar sempre isso aqui. Então sempre o grupo controle para identificar, né, e filtrar os tipos de rastreio, tanto o viés de antecipação quanto o viés de tempo de duração. Então são exemplos também que a gente tem que superar em termos de métodos de rastreio. Então, em síntese, quando rastrear, né, um objetivo prático, prevenir morbi mortalidade, não é simplesmente diagnóstico precoce, tá certo? Então vai ser o paciente ele vai se beneficiar pouco, né, em simplesmente avançar o tempo do diagnóstico quando a sua mortalidade não modifica de forma expressiva, né? Então um tipo de rastreio que é bastante discutível e que em algumas situações você identifica essa questão é o câncer de próstata, por exemplo, né? Então, tem populações mais específicas que se beneficiam, a população geral nem tanto. Um outro exemplo é você rastrear populações já
numa fase avançada da vida, com mais de 75 anos, ou com um tempo de expectativa de vida menor do que 10 anos. Quer dizer, você identificar alguma doença ali não vai dar tempo de vida a mais para ele. Então, entra também nos limites até quando rastrear. Então, o tempo de rastreio, ele se encaixa também nessa formulação teórica aqui. E aí eu queria trazer para a gente relembrar que em aconselhamentos, em cuidados preventivos, não estamos falando só de rastreio, tá? Essa talvez seja uma das principais mensagens que eu queria passar nessa nossa conversa, tá? Cuidados preventivos é muito além de rastreio. Então a gente vai estar trabalhando com identificação de risco e aconselhamentos. Aí sim você vai ter uma consulta robusta, tá? Procurando trazer para o seu paciente intervenções que vai fazer a diferença na prática dele e de fato prevenir. A grande confusão que eu vejo do ponto de vista da sociedade é que muitas pessoas acreditam que fazer rastreamento é estar fazendo prevenção de doença, né? E a gente sabe que não, a gente pode até estar prevenindo complicações, mas a doença ela já está lá. O que vai prevenir doença são medidas efetivas, né? De hábitos de vida, de proteção específica, né? Como por exemplo algumas imunizações. Isso é que vai prevenir doença. E de todos o que o, to, todas as intervenções de hábito de vida que foram mais estudadas, a gente tem esse conjunto de aconselhamentos que tem um alto nível de evidência, né? Orientação de parar de fumar, orientação de redução de álcool em excesso, orientação de alimentação saudável, orientação para atividade física para todos, em todas as idades, manutenção do peso. Esse bloco, tá? Ele é o que garante, né, um conjunto de fato preventivo. Tanto para doenças cardiovasculares, como oncológicas, como em saúde mental, né? Trazendo um impacto consistente. Esse é o nosso grande desafio. Óbvio que a gente não consegue fazer aconselhamentos só do ponto de vista individual. Boa parte dessas intervenções envolvem mudanças de políticas públicas, regulamentações, acesso, né? Então, por exemplo, o tabaco, a gente teve um sucesso enorme no país em 30 anos, né, saindo de mais de 30% de tabagismo para quase 10%, por causa de mudanças em políticas públicas globais. Não foi só por causa dos programas de atendimento ao tabagismo nas unidades de saúde. Então, a gente tem que mesclar a intervenção populacional com políticas públicas e junto com a intervenção individual no serviço de saúde. Mesma coisa, atividade física. Como é que eu vou promover atividade física, essas pessoas não têm aonde fazer, não têm acesso, né, a pistas de caminhada, a equipamentos públicos, né? Então a gente precisa sempre pensar também que a política pública ela tem que andar junto com a intervenção individualizada, senão a gente acaba se limitando muito no nosso dia a dia da intervenção preventiva, né? Outro conjunto de intervenções, segurança no trânsito, segurança em domicílio, né? E aí que a gente tem que lembrar, na individualização, a prevenção baseada na saúde ocupacional, identificar com o seu paciente os riscos ocupacionais que ele tem. Pessoas jovens, tá? Saudáveis, uma das principais causas de adoecimento e morte precoce está relacionada, né? Tá relacionada com acidentes ocupacionais, né? Então a gente tem que estar checando isso, né? Por exemplo, a gente da área da saúde, né? O profissional está usando os EPIs adequados, né? O profissional que trabalha, né, no transporte, ele está usando as medidas de segurança adequadas, o profissional que trabalha na construção civil e assim por diante. Então a gente tem que lembrar, enquanto cuidado preventivo, intervenções ocupacionais preventivas. Tá? Então lembrem-se dessa dica que não está aqui tão claro, mas ela é tão importante quanto as outras. Do ponto de vista aí sim de detecção precoce, aqui a gente está falando de rastreio, a gente tem detecções precoces através do exame físico. Lembrar que não é só exame complementar que a gente faz detecção precoce. Aqui, ó, exame físico.
Hipertensão é um diagnóstico baseado no exame físico, na aferição de pressão. Obesidade é a mesma coisa. A gente tem que estar fazendo isso e ofertando nessa recomendação do Ministério da Saúde, e ela recomenda fazer isso para os adultos acima de 18 anos. E aí a gente vai ter um conjunto, sim, de exames complementares para populações específicas, né? Então eu vou falar aqui rapidamente, que a gente vai voltar mais adiante nisto. Então a gente tem basicamente alguns rastreios para fatores de risco cardiovascular, dislipidemia e diabetes por exame complementar, tá? Alguns rastreios para doenças oncológicas, a gente tem basicamente três, né, que tem uma força de evidência importante: a mamografia para o câncer de mama, Papanicolau para o câncer de colo de útero e o pesquisa sangue oculto nas fezes anual barra colonoscopia a cada 10 anos para a população deste risco habitual. Então, a gente tem esses três, e a gente tem mais algumas ofertas para investigação das ISTs para grupos específicos. Veja que eu tive que fazer uma escolha para a gente discutir essa aula. Eu não estou trazendo aqui cuidados preventivos relacionados especificamente para todos os grupos populacionais. Estou focando muito no cuidado do adulto, tá? A gente não está falando da criança, não estamos falando tanto do idoso, tá? Então, aqui é o adulto saudável, assintomático. E lembrar que em cuidados preventivos temos que fazer imunização. Interessante que entre adultos é a população que é mais negligenciada. A gente lembra de imunização muito quando a gente está atendendo criança, quando a gente está atendendo idoso. E a gente esquece de investigar a imunização dos nossos pacientes adultos, né? Antitetânica, tríplice viral, hepatite B. E mesmo que tenha feito, esse é um outro detalhe, para hepatite B. Quantas pessoas não fazem soroconversão, né? Ela tem alguma vez na vida o anti-HBs testado? Essa é uma outra coisa que a gente tem que pensar. A tríplice viral, algumas vezes, também não faz soroconversão para uma das viroses, né? E a gente vai identificar isso depois. Em outros países, eles têm um protocolo mais específico, especialmente para alguns grupos de maior risco, por exemplo, profissionais de saúde, e também fazer as sorologias para sarampo, rubéola, caxumba, né, varicela, se realmente teve a soroconversão, né? E muitas vezes a gente se surpreende, né? Eu mesmo tive uma experiência pessoal ano passado, que eu fui solicitado para um hospital que eu estava estagiando no Canadá, e quando eu vi, eu não tinha feito soroconversão para sarampo, por exemplo, que refazia a dose, né? Então a gente se surpreende mesmo, né? E a influenza, aí para no caso mais idosos e grupos de risco. Então, lembrar que está dentro dos cuidados preventivos do adulto, tá? Então, para finalizar o caso do seu Joaquim, com base no que a gente revisou, com base nos fatores de risco do seu Joaquim, o que que a gente recomendaria, tá? Se vocês estivessem pensando aí agora, né? Então, a gente identificou um homem com alguns fatores de risco, tanto para doenças cardiovasculares e também para ISTs. Então, esse seria talvez o nosso primeiro foco em termos de aconselhamento, em termos de rastreio, né? Então, poderíamos pensar: vamos trabalhar atividade física, dieta saudável, cessação do tabagismo, redução de peso, álcool, segurança no trabalho, né? Do ponto de vista aí das seguranças do trânsito. E um homem já de 45 anos já tem uma recomendação de testagem para colesterol total e glicemia de jejum, tá? E pela questão relacionada também a um sexo desprotegido, né? E aí uma recomendação nossa do Ministério da Saúde: nós temos os testes rápidos nas unidades, e a recomendação é fazer a testagem para o HIV, sífilis e as hepatites ali em tempo oportuno. Tá? Então a gente tem que aproveitar a ida do paciente, já fazer a testagem ali no serviço. E outro aconselhamento seria a revisão do seu estado vacinal. Então, isso seria uma síntese do caso do seu Joaquim, né? E aqui, o que é que o Ministério da Saúde nos traz do ponto de vista de recomendação global? Então, assim, eu trouxe como um destaque de novo para a população adulta, mas com ênfase nesses fatores de risco e com ênfase nesses rastreios oncológicos. Então, ele recomenda,
a testagem para dislipidemia em homens acima de 35 anos, né, ou antes disso em homens já com alto risco cardiovascular. Tá? Mulheres acima de 45 anos para dislipidemia ou antes disso para mulheres com alto risco cardiovascular. Então, sempre a gente, quando olha para a recomendação, a gente tem que olhar risco habitual e alto risco. Então, a recomendação geral é sempre para o risco habitual. O alto risco, ele vai ter recomendações normalmente de se fazer ou com antecedência e com maior periodicidade, né? Então, hipertensão acima de 18 anos, diabetes, você vai testar, né, para as pessoas de fatores de risco variáveis, né? Então, hipertensos, mulheres com história, né, de feto macrossômico. Então, todos aqueles fatores de risco para diabetes vai se indicar a testagem para o diabetes, né, desses pacientes. O uso de álcool e de tabaco, ele também deve ser recomendado para os adultos em geral. Então, isso deve fazer parte consistente da consulta, sem julgamento prévio. Tá? Então, eu vejo que às vezes, né, quando você percebe que aquela pessoa pode estar em risco, a gente pergunta. Não, deve ser uma pergunta universal. Tá? E a testagem para obesidade, assim como a hipertensão, dentro do exame físico. A recomendação do Ministério é para o câncer do colo de útero, mama e câncer colorretal, através dos exames que a gente já citou. Tá certo? Então, lembrar que. Deixa eu voltar aqui rapidinho. Só fortalecer o que a gente tem. Aqui no caderno de rastreamento do Ministério, esse caderno é o de 2010, ele ainda traz um rastreio do colo de útero. As mulheres sexualmente ativas, ele não determina periodicidade. A gente tem uma recomendação mais nova do INCA, é um protocolo que foi publicado 2 anos atrás, que ele já determina que a partir dos 25 anos, né, se você tem. Exames anuais consecutivos normais, você pode fazer a cada 3 anos. Então, essa é a recomendação mais atual. Mama vai ser bianual, segue essa recomendação, 50 a 74 anos. E o câncer de colo uterino, desculpa, uterino não, cólon retal, vai ser sangue oculto nas fezes, anual, de 50 a 75 anos, ou em serviços de repente que você tem acesso a colono, né, uma colonoscopia a cada 10 anos. Lembrar que isso é risco habitual, tá? O que a gente tem feito do câncer de cólon retal é sangue oculto nas fezes anual, quando ele positiva, que a gente pede a colono, já que é um método mais específico para checar se aquilo não é um falso positivo. Para não deixar passar, eu queria lembrar que a gente tem outros rastreios, né, baseado em evidência para populações específicas, né? Rastreio de osteoporose, né, com densitometria óssea para mulheres em idades específicas, de acordo com o seu risco. Né. Tem um outro rastreio que a literatura traz largamente, que é o rastreio de depressão em adultos, que a gente também muitas vezes esquece de fazer no Brasil. As ISTs para a população que está em risco, né, que, né, tem uma prática sexual desprotegida. E aí tem alguns, eu estou trazendo dois outros que é bastante específico, né? O rastreio de câncer de pulmão, a literatura brasileira, nossos cadernos do Ministério ainda não traz isso, mas a gente tem, por exemplo, a Força-Tarefa Norte-Americana, ela recomenda, né, para homens, né, para homens ou mulheres, na verdade, para populações que têm uma carga tabágica de 30 maços ano, né, a partir dos 55 anos, você fazer essa testagem, ou mesmo pessoas que pararam de fumar há menos de 15 anos com tomografia, né, de baixa emissão. Isso ainda precisa ser melhor avaliada para o contexto brasileiro, porque, enfim, não está ainda nas recomendações oficiais do Ministério da Saúde. Mas do ponto de vista da evidência internacional, especialmente do contexto norte-americano, eles já trazem essa recomendação. Outra recomendação muito específica é o rastreio de aneurisma de aorta abdominal para um grupo também bastante específico, homens, idosos, com história de tabagismo, para uma checagem única na vida. Tá? Então, só para a gente lembrar que existem outras questões também que têm indicação, têm de rastreamento para grupos bastante específicos.
certo? Esses dois últimos que eu citei, por exemplo. Eu já estou finalizando, tá certo? Eu queria deixar uma das minhas últimas mensagens, é lembrar que, e aí eu estou trazendo uma das evidências mais fortes que embasa essa minha fala, é exatamente a revisão sistemática da Cochrane, tá? Onde ela de fato diz que o check-up geral, anual, periódico, ele não reduz morbimortalidade, né? Nem por doença cardiovascular, nem por câncer, né? E embora ele aumente o número de novos diagnósticos, certo? Então, essa recomendação ela é baseada em que, de novo, todo estudo que foi feito tinha um grupo controle. O grupo controle, lembrem-se sempre disso, em qualquer estudo, esse grupo controle está em acompanhamento. Tá? E ele vai ser feito o rastreio oportuno. O que ele está comparando, quando a gente olha para o estudo desse, é eu fazer para todo mundo anualmente todos os exames ou eu fazer para todo mundo que eu acompanho de maneira oportuna. Entende? Então, essa de maneira oportuna, ela tem um impacto melhor, tem mais benefício do que dano. Tá? Então, essa é a forma principal que a gente precisa checar na hora de fazer essa intervenção. Infelizmente, essa prática do check-up periódico, ele ainda é bastante executado no mundo todo, tá? Em detrimento da evidência que a gente tem tão robusta. Então, o nosso maior desafio aí, eu coloco um pouco para o nosso sistema de saúde brasileiro, nosso maior desafio é a gente fazer o que as pessoas do grupo controle se beneficiam, é estar toda a população em seguimento com a equipe de atenção primária. A gente tem que colocar todo mundo para dentro do sistema para ter um médico de família, um enfermeiro de família de referência para fazer os seus cuidados individualizados, porque senão a gente não muda as nossas curvas de mortalidade, tá? E a gente cai no risco de estar fazendo a lei dos cuidados inversos. Então, essa é a minha mensagem final, tá certo? Que eu queria deixar para vocês e me colocar à disposição para debater, tá? Então, aqui a referência que baseei boa parte da minha apresentação, o caderno da atenção primária do Ministério da Saúde sobre rastreamento, é um caderno bastante rico, com muitas informações. Eu recomendo a todos que nunca acessaram ou tiveram uma leitura abrangente que o façam. E as diretrizes de cuidados preventivos, né, de outros países. A gente tem a diretriz norte-americana da US Task Force, tem a diretriz canadense do Canadian Task Force e a diretriz, do Ministério da Saúde da Austrália, que eles têm produzido esse Red Book. Então, são três diretrizes, né, baseadas em evidências que estão online, que vocês podem acessar, e é interessante a gente fazer essas comparações dos diversos sistemas para a gente entender como é que tá as recomendações de cada um desses países e acompanhar as mudanças também das atualizações das nossas recomendações brasileiras, tá certo? Então, fica aí como uma mensagem também para que vocês busquem essas referências internacionais. Ok, obrigado e estou à disposição aí do grupo, né, para algum debate no tempo aí que o nosso moderador nos permitir. Doutor Rodrigo, com você.
Alô, alô? Pronto, estão me ouvindo, né? Joia, ótima pergunta, Rodrigo, sobre a questão do rastreio do câncer de próstata. Então, o que que a gente tem na literatura e as principais recomendações? Primeiro, a recomendação que a gente pega tanto da US Task Force, mas dos programas Choose Wisely, ela fala o quê? Recomendação grau C. Né? O que que é recomendação C? Ela diz que os estudos mostraram, né, que você não tem evidências suficientes para recomendar para todo mundo, ao mesmo tempo você tem alguns riscos em recomendar para todo mundo. Tá? Então ela aponta que a recomendação grau C é que você tem que individualizar a recomendação para o seu paciente e explicar para ele os possíveis riscos e benefícios da intervenção, tendo em vista que alguns pacientes vão se beneficiar da intervenção do ponto de vista de ter uma diminuição da sua mortalidade quando é rastreado, e outros não vão ter. Tá? Outros pacientes não vão ter esse benefício. Ao mesmo tempo, eles podem estar em risco de ter o seu diagnóstico precoce, sim, ser submetido a intervenções terapêuticas, especialmente a cirurgia, mas mesmo não seja cirurgia, a radioterapia, que tem suas complicações. As principais complicações, que todos nós sabemos, é, né, incontinência urinária, disfunção erétil, enfim. Então, você tem que pesar esse risco e benefício de maneira individualizada. As diretrizes dizem que os homens de maior risco são aqueles homens que têm familiar de primeiro grau com câncer de próstata e as pessoas de raça, os homens de raça negra, né? Que no Brasil existe aquele debate do ponto de vista do próprio risco genético, a gente inclui os pardos ou não, né? Então, é um limite aí tênue, que a gente precisa, talvez no futuro, geneticamente, a gente tenha respostas melhor para isso. Então, a gente tem que conversar, né? Na verdade, a recomendação que a gente tem para câncer de próstata é isso: é ter um debate franco com o seu paciente, mostrar para ele os riscos e benefícios do rastreio e fazer uma decisão conjunta. Tá? Isso é diferente de algumas recomendações errôneas, que é ofertar em massa para a população. E essa conversa, ela tem, né, tem um grupo de risco maior, vai ser esse grupo que eu acabei de descrever, na faixa etária após os 50 anos. Tá? Então, basicamente, o nosso debate essencial sobre câncer de próstata, ele está com esse parâmetro. Né? Então, a gente, ano após ano, acompanha os estudos, o que vem saindo, para ver se muda a recomendação. Como eu falei para vocês, a recomendação pode mudar. Pode ser que a gente no futuro venha a ter métodos de rastreio que consigam ter uma precisão muito maior da definição do nível de agressividade. Pode ser que a gente tenha no futuro métodos de tratamento do câncer de próstata que tenha mínimas complicações e essa recomendação de fato mude. Mas com base no que a gente tem hoje, a recomendação é essa, é C, é individualizar e conversar com cada paciente. Muito bem, já descobri o que houve aqui no meu microfone. Agora estão me ouvindo. Legal, Thiago. É muito boa a sua web palestra. Eu deixei minha pergunta aqui também, mas falando para o pessoal que ainda está aí na sala, se tiverem alguma pergunta para fazer para o doutor Thiago, podem fazer aqui pela caixa de bate-papo. Acho que esse caso do seu Joaquim é um caso muito comum, né, que a gente vê muito comumente nos ambulatórios de atenção primária, né? É o paciente que deseja fazer um check-up, porque na verdade está na, né, no, do, nas nossas do inconsciente coletivo, vamos dizer assim, a história do check-up, mas a gente sabe que não é bem assim. Aparece muita gente, Thiago, no seu consultório querendo fazer um check-up? Sim, ainda assim, eu acho assim, interessante que os pacientes com o tempo, né, que eles vão se vinculando com a gente e a gente vai trabalhando um pouco esses conceitos com ele mesmo, né, eu percebo que a pergunta que eles fazem acaba sendo diferente.
O paciente que ele está acostumado vem de outros níveis assistenciais, de outros acompanhamentos, ou mesmo que nunca consultou, ele vem ainda muito impregnado, né, com essa percepção que precisa fazer exames periódicos. O que o paciente que já é acompanhado, né, por um médico de família ou por uma equipe de atenção primária que já apresentou, a gente tem que saber fazer essa tradução do conhecimento, quer dizer, toda essa minha fala que eu fiz aqui, né, uma conversa entre profissionais de saúde, a gente tem que fazer com o nosso paciente. E eu percebi ao longo dos anos que alguns pacientes que estão vinculados comigo há alguns anos, eles chegam fazendo outra pergunta. Doutor, eu preciso fazer exames esse ano? Mas a pergunta muda. Quer dizer, tem necessidade, né, realmente de fazer? Né? Meus exames ainda estão atualizados? Então, a pergunta muda. Em vez de ser uma demanda, é um questionamento compartilhado. Né? Então, eu acho que isso é o bacana da gente ver esse processo de mudança cultural à medida que os pacientes vão sendo acompanhados ao longo dos anos conosco. Né? A potência da longitudinalidade. Perfeito, perfeito. A gente que atende pacientes há muitos anos realmente verifica uma mudança assim, né, da postura em relação àqueles pacientes que geralmente, né, vão pela primeira vez ou pontualmente a um médico. Bom, gente, não sei se alguém tem mais alguma pergunta. Mas então, se não tiver, vou começar a agradecer as pessoas, né? Primeiro, Tiago, te agradecer muito, né, pela sua presença aqui, né, no Núcleo Telesaúde, dizer que está aberto para você, né, enfim, para outras participações também, e para a gente fazer um intercâmbio maior entre as faculdades, os núcleos e, enfim. Bom, vou abrir aqui para você, que você quer falar alguma coisa aqui no. Pode falar. Não, então, eu queria fazer uma sugestão, uma recomendação para quem não conhece o Choose Wisely Brasil, tá? Que são as recomendações da Sociedade Brasileira de Medicina de Família, que possa entrar, tá certo? Boa parte dessas recomendações é uma discussão exatamente também de métodos de rastreamento, mas não só isso, são intervenções desnecessárias, como, por exemplo, uso prolongado de inibidor de bomba de próton, omeprazol, recomendação da vitamina D, recomendações de rastreios dos mais variados que não têm evidência. Então, a lista do Choose Wisely Brasil é bem interessante, da medicina de família, mas também tem a lista da medicina de família do Choose Wisely Canadá, Estados Unidos. É um bom material com uma boa fonte de evidências. Então, é só vocês procurarem na barra de ferramentas. Aqui eu estou colocando o link da nossa aqui, mas é só vocês botarem Choose Wisely Canadá, Choose Wisely Estados Unidos, que vocês vão achar bastante recomendação. Uma outra que eu queria também recomendar para o grupo é a Força-Tarefa Norte-Americana de Cuidados Preventivos. Tem esse aplicativo, tá certo? Que é o EPSS, que vocês podem baixar no celular. Obviamente que é uma fonte americana, ela não se aplica, aquelas recomendações não se aplica totalmente à nossa população, mas é um aplicativo que a gente pode utilizar para cuidados preventivos. Você coloca lá a descrição do seu paciente e ele já traz todas as recomendações para aquele paciente conforme os riscos, gênero, idade. Então, é uma ferramenta útil para o nosso dia a dia da prática, até para a gente exercitar e ver o que é recomendado, né, em outros serviços. Então, fica aqui como uma dica também de referências. E basicamente é isso. Eu queria agradecer, gostei bastante de estar aqui com vocês, né? E estou à disposição aí para novas falas, novas conversas, tá certo? Para a gente poder, né, divulgar um pouco essas discussões que a gente faz há muitos anos sobre prevenção quaternária, sobre Choose Wisely. É uma maneira de a gente ir transformando a nossa prática clínica da atenção primária brasileira. Obrigado.
Muito bem. A gente é que agradece, Thiago, a sua participação aqui. Lembrando que a gente tem também um canal no YouTube, que tem todas as nossas web palestras, né? Aí é só digitar no YouTube Telesaúde Acre, que a gente, né, tem as nossas web palestras lá no canal do YouTube. Lembrar que o Renato acabou de colocar aqui, né, o link para solicitar o certificado de participação aí para todos que estão aí presentes. Lembrar de digitar corretamente o CPF, né? Agradecer muito a Andrea, né, nossa estagiária, aluna lá da Universidade de Potiguar, que possibilitou que essa web palestra acontecesse. E agradecer a presença de todos e todas aí, né, que estão prestigiando o Telesaúde. Tiago, eu vou abrir para você fazer as considerações finais. Bom, basicamente agradecer novamente, Rodrigo e a Andrea, né, por essa oportunidade. Achei um momento bem adequado para a gente fazer essa discussão. E, assim, a todos os ouvintes aqui que participaram né, dessa atividade e futuros que possam assistir, de fato, levem essas discussões sobre cuidados preventivos para suas equipes de atenção primária. Tentem fazer essas discussões oportunas com os pacientes, tanto individualmente como coletivo, para que a gente não perca essa potência da atenção primária em cuidados preventivos, né? E aí é quando eu falo em cuidados preventivos, entrando muito fortemente, inclusive na prevenção quaternária. Então, é só essa recomendação para a gente resgatar e conseguir utilizar essas discussões no nosso dia a dia da prática e não ficar um conhecimento só para nós mesmos. Muito bom. Então a gente finaliza por hoje. Foi muito legal te encontrar, Thiago, Também. novamente. Até a próxima, gente. Boa noite. Bom final de semana a todos. Boa noite, tudo de bom. Um abração.